Ó, caiu muito, quase que ele... Tá gravando, né? Quase que ele bate na roda traseira da CRF e vai pro chão, Zé. De novo? De novo. Ele freou, senão ele batia. Aí eu deve estar apavoradinho já. É engraçado, né? O rachinha nosso aqui parece tá parado. Essa rampa. Neutro. Sabe que eu tô... Por que eu tô negociando ali? Eu acho que meu pé tá ficando preso no freio. Na hora que eu pulei ali, que eu quase caí, a roda de trás tava parada. Tô gravando. Bora? Eu vou de quê? Eu vou pegar Eu ele. vou a pé? Tá gravando? Bora, padrinho. Pera aí, a minha deu barulho aqui. Vai ser comando, pô. Não pode ser Funciona que tem uma ali. latinha batendo. Funciona aí. Nessa latinha da descarga aí, não. Assim, é o comando, né? Acelera aí. Essa latinha aqui, ó, segura ela aí. Não, também. Para. Acelera. Vai ela. É assim mesmo. XR ela vibra. Bora, padrinho. Aí falhou. Dá uma voltinha? Pera aí, calma aí. Tá. Deixa a moto dar uma descansada aí também, mano. Minha moto veio da trilha. A moção dói não, Zé? Essa moto aqui dói demais, viado, ó. A minha não é assim não. Depois você anda na minha, você vê. Só pra cair. Essa moto treme demais, viado. Oxi, e essa aqui que faz é doer? Lá ele. Ô, se entregou, velho. A minha é perigosa também, cuidado. Entregou o Aí, biscoito. Ô, mano. E quando você tá vindo nessa daqui, que você vê as rampas lá do outro lado, você fica assim. Não, mano. Aquela ali eu pulei. Na hora que você vai ver que você tá aqui, eu pulou. Ah, peraí, mano. Ó os caras chegando aí. Pode até que não tinha. Caraca, velho. Ali eu maneirei, eu tô com medo dessa rampa aqui. Aqui depois você vem.
Na curva. Aqui na Graça, né, curva. mano? Ouça, aquela curva ali foi uma... Se é na CRF, você tinha ido pro chão, mano. Será? Ele tinha. Que não, Ela mano. tem Eu força- tentei, ela eu tentei tem- jogar ela todinha aqui pro lado, Zé. Igual aqueles caras fazem de vídeo. É, mas Só que ela não foi tem não, força pai. demais, velho. Ah, Ela ia aconteceu subir. com o Gabriel. Foi o que aconteceu comigo, que eu caí na CRF, foi desse Ah, jeito. você caiu na CRF? Eu fui fazer aquela curva aberta, na hora que eu acelerei, a bicha veio bem assim, Acelerou. rum. Ela Nós fui virou a fazer essa frente aqui pra trás. fechada, Zé. Você tem que dar uma volta na casa dele, o cara larga dele. Morreu. Caraca, doido. Essa aqui eu maneirei, eu fiquei com medo, tô com medo dessa curva aí demais, dessa rampa Eu aí. tentei entrar nessa aqui de uma vez, Zé. Botando marcha nela, pá! Só que não foi não, mano. A dianteira foi pra um canto. Ei, Foi diferente do que eu queria ei, fazer. isso é ruim, viu, velho? Eu sou Ela profissional. tá na CRF. Oh, O cara passa na CRF, aquelas grotas ali é de boa. Eu vou devagarzinho ali. Pau! Ô, você pula, aqui você faz bem assim, padrinho. nem compara. Padrinho, na hora que você pula, que é essa aqui que você cai. Ai, dentro. Não, pô, ah, puta merda, urra. Nem sente, né? Não, lá ele. Ó, Não, sem malícia, Zé. Eu vou na minha. Minha Não, minha tá igual. colando na embreagem. Não vai na minha não, mano. É doido deixar a minha descansar um pouco. A moto todo mundo descansou, a minha eu fui, aí depois a Lana, depois diz, o desgraçado é o quê? É de ferro? é de ferro. Ai, Ué, é de Tá quê? valendo. Já tô caçando o bicho aqui, a bolsa d'água. Puta merda. Ei, essa aqui eu conheço, viu? Não, essa aí é da mãe Jana. Você ia falar, cara, não? Onde é que desliga aqui? Tá gravando, não tá? Tá. Mexe não, mano. Mexe não. Daqui a pouco você Esse botão configurar. em cima. Aí ele vai apagar tudo sem querer. Isso aí. Olha como é Só um que eu toque. vou.